Eita, e será que algum dia eu vou aprender isso? Difícil isso, hã? Não. Não é não? 3 meses você pode estar fazendo isso aí. 3 meses eu posso estar fazendo? 3 meses. Quem é esse? Essa? Minha filha. Sua filha, ela já faz? Já tá praticando já. É mesmo? Quanto tempo ela tem? 1 ano e 4 meses. Gente do céu. E é importante a capoeira porque é defesa também, né? E é desenvolvimento integral, né? Corpo e mente. E onde fica essa escola? Diz pra gente o endereço. No momento nós estamos parados. Estão parados? Estão procurando um salão pra reativar a academia que está parada. Está parada. Então os interessados que tiverem um salão, qual o telefone que eles podem entrar em contato? É 270-9205. 270-9205, aqui em São Paulo. É, falar com Lúcia. Lúcia, tá bom. Tico-tio, vem cá. Você dá aula de capoeira também? Há 8 anos. Há 8 anos? Opa! Quero inclusive mandar um abração pro professor Gladson da USP, técnico do DEF. Gladson, um abração pra você. Então agora você vai lutar um pouquinho com ele, tá bom? Vamos ver. Obrigada a todos vocês, obrigada. Agora, por favor, ele, você, luta com ele pra mim, dá uma surra nele.